fast as I can. I got to go. I got to go. Once upon a time we fell apart. You're holding in your hands the two halves of my heart.
that right to hold that crown. I built you up, but you let me down. So when you fall, I take my turn and fan the flames as your face is burned. And you were there at the turn, waiting to let me know. Um agradecimento enorme à comunidade local, a toda a população de Peniche, de Portugal em geral, que deslocaram aqui todos, que nos receberam com tanta hospitalidade para vocês. Um bem-aja, pessoal. Muito, muito, muito obrigado. Vai receber o troféu das mãos do José Farinha. Para o Portugal, the champ Julian Wilson, Australia. Obrigado também ao Fernando Costa, ao S.